Olá, meus amigos! Sejam vocês todos muito bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade, ao canal Marcelo Marins Consciência Cósmica e ao canal Chamados a Despertar. Muito obrigado pela sua atenção, do fundo do coração. Quero dar boas-vindas a você que se encontra em qualquer lugar do Brasil, seja no Norte, no Nordeste, no Sul, Sudeste, Centro-Oeste, ou seja, em qualquer lugar do Brasil que você esteja. Muito obrigado pela sua atenção, é uma honra, é um prazer falar com você. Quero dar boas-vindas aos nossos amigos lá em Portugal. Portugal, aquela força sempre. Nossos amigos na Angola, nossos amigos espalhados no continente africano de língua portuguesa. Temos recebido aí algumas mensagens de pessoas agradecendo, apoiando o trabalho que o Marcelo Marins faz nos ambos os canais. Pessoas de Moçambique, de outros lugares da África, onde entendem o português. Muito obrigado pela atenção de vocês, Angola, ou seja, a África no meu coração sempre. Quero dar boas-vindas e agradecer aos nossos amigos espalhados em todos os países dentro do continente europeu. Muito obrigado a você que está na Europa e nos prestigia com a sua atenção. Nossos amigos na Austrália, na China, na Coreia do Sul, nossos amigos no Japão, Taiwan, ou seja, né? Muito obrigado a você aí, do outro lado do mundo. Nossos amigos nos Estados Unidos, posso dizer que é a terceira maior audiência do trabalho que eu faço nos canais, é claro, né? Temos o Brasil, tem Portugal, que está em segundo lugar, e temos os Estados Unidos hoje, ou antes, no começo, os Estados Unidos tinham uma audiência maior. Hoje, nossos irmãos portugueses está aí bem próximo a nós, bem aconchegado ao nosso trabalho. Embora quero agradecer aos nossos amigos lá nos Estados Unidos, os brasileiros que moram lá, pessoas que ouvem e entendem, né, na língua portuguesa. Muito obrigado você nos Estados Unidos, no Canadá, no México, Argentina, Uruguai. Muito obrigado pela atenção de vocês mesmo do fundo do coração. Eu sou imensamente gratidão por vocês. Bom, pessoal, quero dar sequência no vídeo da série do Espelho. Quero desde já lhe pedir desculpas pela demora na continuidade desta série tão esperada. Até a Fabiana, que está aqui do meu lado, me chamou a atenção essa semana, não foi, Fabiana? Foi. Fabiana falou, pô, você tem que gravar a série do Espelho, tá demorando demais, você não acha? E eu disse, é verdade, vai ser feita já. Já não é porque você está falando, né, dando aquele puxãozinho de orelha em mim, mas eu já estava programado gravar para agora, esse final de semana mesmo. E ela, né, reforçou, né, ou seja, se eu já estava programado e ela falou sem saber que eu estava programado, ou seja, energias reforçando que, né, eu tinha que gravar. Então quero desde já pedir desculpas pela demora. Pessoal, se você não assistiu o primeiro vídeo da série dos Espelhos, eu vou deixar na descrição desse vídeo um link para que você possa ir no primeiro vídeo e assisti-lo, caso você não tenha feito, ou você quer rever de novo para relembrar algumas coisas passadas, fique à vontade, estará na descrição desse vídeo. E eu quero dar continuidade para falar para vocês aí da minha trajetória, da minha vida maluca, doida, cheia de fenômenos e acontecimentos paranormais. Como eu disse no primeiro vídeo, eu vou dar sequência aqui na linha de raciocínio. Eu vim de uma família um tanto quanto... A minha mãe sempre foi muito brava, foi muito rígida quando nós éramos crianças e adolescentes. E eu contei para vocês que eu tinha um enorme fascínio ficar fazendo caretas no espelho, né? A Fabiana mesmo fala assim, poxa, como você gosta de ficar fazendo careta, não é, Fabiana? Nossa, adoro. Gosta de fazer careta, Fabiana? Demais. Eu brinco com os meus meninos, né? Às vezes a gente vai no lugar e eu faço algumas caretas. Para, pai, tá me constrangendo, brincando. Gosto de ver meus meninos, né? Gosto da risada com... São adolescentes, com a timidez deles, eles sentem vergonha de praticamente tudo. E o que que acontece? Eu, desde criança, adorava a arte de... Né, para mim era uma arte de fazer careta, uma forma de expressão. E
E tinha, né, no guarda-roupa da minha bisavó, um espelho grande, um espelho enorme ali, passava tranquilamente uma pessoa, tá? Passava uma criança, um adolescente, uma pessoa tranquila, se aquilo ali abrisse como um portal. E eu ficava, né, brincando e ficava ali conversando com o meu reflexo no espelho, até que quando uma vez esse reflexo passou a ter um delay. O que é um delay? Um atraso na resposta, né? Por exemplo, eu estou fazendo esse movimento aqui para você. Então, esse movimento aqui na câmera, ele está na mesma velocidade que eu estou movimentando. Imagina eu vindo e, no espelho e isso vindo um pouco depois, né? Já é uma coisa meio anormal. E eu começava a olhar aquele espelho, assim, comecei a sentir, ficar um pouco seduzido, né, por aquilo, fazia escondido, porque minha mãe não podia de jeito nenhum ver aquilo, porque ela já era, né, implicada de eu ficar no espelho, como mania, ficar lá fazendo caretas, né, gestos, mímicas lá na frente do espelho. Minha mãe, ela, né, às vezes ela era um pouco mais energética comigo, e ela, né, na educação ali, na disciplina. E o que acontecia? Eu comecei a ver, né, aquele Marcelo, aquele reflexo do Marcelo, e comecei a interagir com ele até o dia em que ele começou praticamente a ter uma forma independente dos meus gestos e das minhas expressões. Então eu conversava com aquele ser do espelho que era o meu reflexo, e ele às vezes me respondia com alguns gestos, com alguma forma de se movimentar, de interagir, né? E minha mãe, aqui, eu citei no primeiro vídeo, né, o espelho, para vocês terem uma noção, ficava aqui do lado dessa televisão que vocês estão vendo aqui, um pouco para cá, era o guarda-roupa, que aqui onde eu estou mirando, de frente era a porta. Aqui era o quarto onde morava, né, dentro da casa dos meus pais, a minha bisavó. E aqui é o seguinte, eu ficava aqui dentro, nesse local aqui, praticamente quase que onde eu estou sentado, um pouquinho mais para trás, um outro Marcelo, e ficava ali, né? E às vezes a minha mãe, minha mãe trabalhava, teve épocas que minha mãe trabalhava fora, teve épocas que ela ficou mais em casa, tinha épocas que minha bisavó saía para, tipo assim, passar um final de semana na casa dos parentes lá dela. E, assim, eu sempre vi oportunidades de estar sozinho de frente ao espelho. Meus irmãos brincando, meus irmãos ficavam na rua brincando. E eu ia lá, né? E era só eu chegar de frente ao espelho e esse espelho era diferente. E eu começava a interagir e ele me respondia através de gestos. Até que houve aquela vez que eu disse pra vocês que eu notei algo diferente, numa textura diferente na qual eu toquei. Ele parecia ser gelatinoso, líquido, né? E aí eu assustei. Isso era a minha infância, então eu tinha essa mania, né? Muitas crianças, muitos filhos de vocês, às vezes têm manias, têm algumas, digamos, alguns hábitos nas quais os pais nem sonham que eles fazem. Como minha mãe nem sonhava que esse tipo de coisa estava acontecendo comigo, né? Ela achava que era coisa de criança, mania, ficar ali na frente do espelho, aquela obsessão toda em cima do espelho. Minha mãe acreditava que era uma mania de criança, mas na realidade estava se acontecendo e passando outras coisas. Passou o braço da Fabiana ali, a Fabiana tá só nos amigurumis. Mostra ali, Fabiana, o que você tá fazendo aqui. Mostra aqui com a outra mão lá, chega lá, lá. Só na luta, né? Só na luta, desculpa. Não, tranquilo, né? Aí o que que aconteceu? Ela tá sentada aqui logo aqui atrás de mim. E a minha mãe, para vocês verem, nem imaginava que estava acontecendo uma coisa tão anormal dentro da casa dela, que era isso. Que na qual eu estava ali, né? Algumas mães eu falasse, nossa, que perigo, né? Enquanto a mãe tá ali fazendo os afazeres de casa, fazendo o almoço, às vezes sai na venda um pouquinho ali, na mercearia, para comprar alguma mistura, algum tempero para colocar na comida, comprar um arroz, um feijão, né? E o filho corre para dentro do espelho e fica lá e acontece esse tipo de coisas.
E as pessoas nem sonham que essas coisas são comuns aqui nessa dimensão, nesta realidade, né? Tem mãe que, às vezes, né, deixa o filho o dia inteiro lá no quarto, né, brincando sentado no chão de frente a um espelho. Aí, de repente, a criança tem comportamentos depois, comportamentos talvez agressivos com os pais, com um comportamento mais arredio. Às vezes alguma mãe sai, peraí, eu tô na cozinha, o filho tá ali no quarto, tem aquele guarda-roupa com aquele espelho grande ou aquela penteadeira com aquele espelhão, o filho tá ali brincando, né? E de repente algumas crianças falam, mamãe, papai, aconteceu isso, mamãe, geralmente é mamãe, porque o papai geralmente muitas vezes tá trabalhando, na minha época era assim, né? Hoje em dia a mulher tá tão ausente de casa quanto o homem. O mundo colocou a mulher para fora de casa para ajudar no sustento, porque principalmente no nosso país hoje em dia é difícil, né? Difícil o homem conseguir prover a sua casa, então o casal, os dois vão para fora, mas antigamente era mais comum e ainda existe isso também, né? Não como antigamente, mas ainda tem muito. E o que acontece, a criança fala, mamãe, aconteceu isso, eu vi um ser assim, um bicho, ou um, sei lá, um monstro, ou um amiguinho do espelho, conversou comigo, me falou isso. A mãe muitas vezes fala assim, poxa, meu filho tá passando por alguns problemas psicológicos, né, vou levar no psicólogo, porque tá difícil, né, mas é porque não tem esse discernimento, não tem essa, como eu posso dizer, esse conhecimento, né? E os outros seres sabem. Sabem porque eles estão do outro lado, numa dimensão paralela, e o espelho é um portal, e eles veem tudo o que se passa. Então eles percebem tudo. Então, imagina uma casa, né? Você tem um espelho lá na sala, um espelho grande na sala, você tem um espelho grande no quarto, você tem um espelho no banheiro, você tem um espelho em todos os lugares, eles andam, então sua casa é como se fosse pequenas janelas onde eles ficam, né, peraí, vou lá pro quarto, vai lá pro outro quarto, chega, olha, né, como se estivesse do outro lado, vai lá no banheiro, você tá ali, eles estão olhando, observando tudo, eles sabem toda a movimentação da casa. Isso sem permitir com que você, geralmente adulto, ou uma pessoa, digamos, comum, assim, no sentido, pessoa vive dentro da dimensão que você vem a perceber isso. Aí o que que acontece, né? Aí a criança fala, mamãe, eu tenho um amiguinho do espelho, a mãe fica vendo o filho conversando com o espelho, fala, que gracinha, olha lá, tá conversando com ela mesma, minha filhinha, ou meu filhinho, né? Com que você tá conversando, né? Aí, mamãe, tô conversando com um amiguinho assim, assim, assado, aí chega no marido, poxa, peguei nosso filho conversando lá no espelho, ele tá tão fantasioso, né? Será que é alguma coisa que a gente precisa dar mais atenção para ele, né? Ou levar no psicólogo, aí o psicólogo vai sondar o que está acontecendo, alguma carência emocional, alguma coisa que esteja emocionalmente afetando ele, né? Só que na realidade, essa dimensão, ela tem seus mistérios. Então, imaginem só, minha mãe nem percebia, né? E eu aproveitava, porque criança, ela é custosa, né? Não, mas quando a criança, ela é mais jovem, como digamos, pequena, como eu disse no vídeo atrás, você vem muito com a consciência astral. Porque quando chega na adolescência, você é o quê? Você está terminando o estágio da configuração do seu personagem. Mas antes disso, você ainda não está configurado e totalmente preso dentro desta realidade. E criança, eles são, né, eles criança tem uma certa esperteza, né, eles percebem quando o pai e a mãe, digamos assim, dá uma brecha, eles podem ir lá e podem fazer alguma coisa. Aí o que que acontece? Eu era desse jeito, né, então eu ficava doidinho pra ficar sozinho, né, e aconteceu essa experiência de eu perceber esse espelho, né, como se fosse uma forma gelatinosa, líquida, né, e o ser me convidou para entrar para lá, e aí eu falei, não, né, algo dentro de mim disse, pem, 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 ligou a letra vermelha, não, e o medo me fez não ter essa audácia. Aí o que aconteceu? Eu entrei para a igreja dos mórmons, né, fui mórmon aí por 20 anos, só que eu tive meus altos e baixos, né, ora eu estava firme, ora eu me afastava, né, ficava 2, 3 meses, porque minha adolescência foi muito turbulenta, por vários motivos.
Foi a época que a minha mediunidade explodiu. Enquanto muitas pessoas, as suas mediunidades, elas o quê? Elas cessam, algumas elas pausam. Depois da adolescência, na fase adulta, elas voltam. Outras param na adolescência e não voltam mais. Se encerra por ali, porque o seu personagem se configura. Então, o seu ser com a consciência mais astral cósmica, ele, digamos assim, ele entra na parte do esquecimento. Então, configura-se o personagem e aí o personagem está totalmente imergido, preso dentro desta realidade. E a mediunidade vai-se embora. E, no caso, algumas pessoas voltam. Só que eu fui tão esquisito que explodiu. As coisas aconteceram numa velocidade, digamos assim, numa frequência tão elevada que eu fiquei, foi maluco. Foi tomando bomba uma atrás da outra. Na quinta série tomei bomba, não consegui. Eu não tinha cabeça. Então na quinta série do primeiro grau tomei uma bomba, né? Fui reprovado. Repeti a quinta série novamente. Na sexta série, porque eu sempre fui uma pessoa muito bacana, sempre fui uma pessoa muito legal de se lidar. Na sexta série eu ia tomando outra bomba, né? Hoje em dia não toma mais bomba. Hoje em dia escola, os moleques tudo passa, né, Fabiana? É. Hoje em dia a educação aqui, a qualidade do ensino no Brasil é lastimável. Mas antigamente se tomava bomba por meio ponto. Lá ia eu tomando a bomba na sexta série de novo. Se não fosse a professora, falasse, nossa, né? Ele já tomou bomba, já repetiu duas vezes a quinta. Na sexta, ela ficou com dó, ela me deu dois pontos, né? E me passou para a sétima série. E na sétima série, eu tomei uma bomba na sétima. Repeti na sétima, tomei outra bomba na sétima série. Repeti pela terceira vez, tomei, fui reprovado de novo na sétima série. Tanto que os professores chegaram a chamar meu pai e minha mãe para ver o que estava acontecendo. Não conseguia passar, eu não entrava aquelas matérias, eu tinha muita dificuldade, né? Em inglês eu sempre era bom demais, mas o resto, principalmente matemática, física, não conseguia adentrar, não tinha cabeça para raciocinar devido a muitos acontecimentos que eu vou falar para vocês o que aconteceu na minha vida. E o que que acontecia? Aí pela quarta vez eu fiz a sétima série e eu passei na sétima série. Passei na sétima série, o molecado me zoava tudo, né? Ah, Marcelão vai. Ele tá pegando o diploma da sétima série, porque geralmente você faz um curso universitário, tem curso aí que você faz 4 anos, você já pega o canudo, né? O diploma. Os moleques falavam assim, o Marcelão já tá formando. Os moleques eram terríveis, Fabiano. Eles falavam assim, Marcelão tá formando na sétima série, já tá. Já vai pegar o diploma, né? Tá formando. Molecada, não perdi a piada. E o que aconteceu? Fui fazer a oitava série. E a oitava série, quase que eu tomo bomba de novo. Aí depois a minha vida foi melhorando nesse sentido. Por quê? Porque na época que eu entrei pra igreja, que eu passei a viver dentro de um padrão do cristianismo, onde, né, se tem Deus, se tem o diabo, o Satanás, os demônios e todo o discurso religioso. Ali eu tentei me esforçar ao máximo para me adequar a viver comum, como todo mundo. Mas, porém, foi muito difícil. Porque eu via espíritos, eu conversava com seres falavam comigo. Às vezes lá no púlpito, o líder fazendo um discurso e eu via. Às vezes o púlpito tinha o quê? Lugar para 6, 7 pessoas. E às vezes eu chegava a contar, só ficava contando 25, 26, 27, 28. Tinha gente flutuando para tudo quanto é lado, né? Às vezes o líder estava discursando e um gritava lá, mentira, você tá traindo a sua mulher, seu mentiroso. Ficava aquele tanto de gargalhada no salão, eu ouvia tudo isso, né? Eu ficava assim, e era uma bagunça, eu orava, pedia ali, Deus, tira esses demônios daqui, né? Às vezes a pessoa entrava no salão, veja entrar ela, o marido e os filhos, entrava mais uns 20 atrás. Assim, era difícil para mim. Então, assim, eu ia, eu estudava, eu queria participar, eu queria me integrar. Eu queria estar integrado, convivendo com todo mundo, mas, porém, não dava para mim.
Então, às vezes, eu vinha com períodos de depressão. Por que que isso acontece comigo? Por que que as pessoas conseguem viver de forma normal e eu fico vivendo desse jeito, né? Me atrapalha até eu querer servir a Deus. E eu fui, assim, degradando. Ficava deprimido, me afastava, não queria ir mais na igreja. Ficava 2, 3 meses, 6 meses, depois voltava, ficava 8 meses, depois caía, ficava 2, 3 meses fora, né? Ficava no período de apostasia. Eles falavam, ah, o Marcelo tá no período de apostasia, ou seja, afastado da verdade, já que aquela igreja lá se julga a única e verdadeira igreja de Jesus Cristo e representantes de Deus em todo o planeta Terra. Ninguém aqui tem autoridade e poder para falar em nome de Deus, a não ser eles. O resto está todo mundo enganado. Eles são os únicos certos e verdadeiros aqui. Olha o ego tamanho, né? E eu tentava e eu afastava. E foi um período muito difícil, porque foi um período um período familiar muito complicado. Porque eu já... aqueles seres que aparentavam para mim no espelho nem apareciam mais, porque eu passei a repreendê-los. Né? Em nome de Jesus Cristo eu te repreendo. Então eles perceberam que não tinha mais como ter algum tipo de comunicação comigo, porque eu iria repudiá-los. Então eu nem passava também de frente ao espelho. E logo também, para vocês terem uma noção, eu meio que nem entrava nesse lugar aqui que era o quarto. Eu nem entrava, porque eu repreendia. Só que começou uma época, né? Meu pai muito jovem, minha mãe muito jovem, na casa aí dos seus... Minha mãe na casa dos 30 anos, meu pai na casa dos 40 anos. Como que acontece com muitas famílias, né? Existem muitas... as pessoas por imaturidade, que se deixam levar pelas vicissitudes e prazeres do mundo. Meu pai, ele tinha ali seus casos extras conjugais, as amantes, literalmente, popularmente chamadas de amantes. E ele tinha pra valer mesmo. Então ele, né, tinha minha mãe e ele tava arrumando suas amantes. E ele chegava ao ponto de separar a casa pra elas, mobiliar, né? Da mesma forma que cuidava da minha mãe, de nós, de mim, dos meus irmãos, ele também assumia as despesas mensais. Então chegou uma época que meu pai era tão custoso, né, tão custoso, que meu pai tinha praticamente 3 despesas para fazer mensalmente, né? E minha mãe sempre foi muito nervosa, muito brava, muito brava. E aquilo começou a gerar brigas e brigas e brigas e brigas, brigas fortíssimas, ao ponto de quase chegar às agressões. Mas a minha mãe, ela ficava tão descontrolada, tão nervosa, que minha mãe arremessava prato, arremessava copo. Minha mãe, nossa, ela não aceitava aquela situação. E o meu pai, infelizmente, ele arrumou uma, digamos, amante, que essa ele separou casa e, digamos assim, estava tendo como sua esposa também, na cidade de Ituiutaba. Aqui no estado de Minas Gerais, em Ituiutaba. Meu pai trabalhava numa empresa de balas e ele era gerente geral. Então ele, né, chegava na minha mãe e passava um sete nela, que tinha que viajar todo final de semana para a empresa, né? Minha mãe ficava grilada. Minha mãe tinha filhos pequenos, adolescentes. Eu, adolescente, meu irmão nem é na adolescência ainda. Minha irmã era criança, pequena. E assim, a minha mãe, ela começou, e era altas brigas, era desentendimento. Minha mãe não suportava, porque minha mãe era muito apaixonada por ele, gostava, amava ele demais, e, né, ali com o amor dela ferido, muito triste, e ele tava, né, no prazer, na euforia desse caso extraconjugal, que essa mulher, lá em Ituiutaba. E ele separou casa, e todo final de semana ele passava aquele 171 na minha mãe. No começo ela não sabia, mas ele ia para Ituiutaba, né? Então dava sexta-feira, minha mãe arrumava a mala dele, né? Olha só, que situação. Arrumava a mala dele, ele catava um ônibus aqui na rodoviária de Uberlândia, sentido a Ituiutaba. E assim, né, ele estava indo trabalhar para a empresa, voltaria só na segunda-feira, na parte da tarde.
E o que acontecia? Ele estava indo, né, todo final de semana, se encontrar com uma outra mulher que ele estava tendo um caso. E acreditem, esse caso já durava muitos anos. Minha mãe que não sabia. Era mais ou menos um caso tipo assim de quando eu era, digamos, nessa época, quando explodiu, que inflamou mesmo, eu tinha 14 anos. Mas isso aí vinha há mais de 8 anos, ou até quando eu era menor, pequeno. Só que, né, demorou muito, mas a minha mãe descobriu. E ele fazia, meu pai era muito custoso, né, ele era muito inteligente, fazia as coisas muito bem feitas, então, e se aproveitava disso e dizia que viajava todo final de semana para Ituiutaba para poder ali trabalhar. Né? Não, falava que ia viajar, não falava para onde. Falava que estava viajando, horas ele ia para uma cidade, para outra, mas minha mãe descobriu que ele estava indo todo final de semana para Ituiutaba, lá viver os finais de semana com o seu caso extraconjugal com essa mulher, enganando minha mãe. Quando a minha mãe descobriu, foi nessa fase dos meus 14 anos, a casa virou um inferno. Era brigas e minha mãe, ela era muito brava e nervosa, e minha mãe, ela tacava prato, copo, sai da frente, que lá, minha mãe era muito, ficou muito furiosa, muito decepcionada com ele, porque já sabia que, né, meu pai lhe dava umas puladas de cerca aí, mas desta forma, de separar a casa, e ainda por cima tinha dois filhos já com a outra mulher, porque eu disse pra vocês, o relacionamento dele já vinha de anos, ela não sabia, e ele tinha filhos, dois filhos com a mulher. Isso para ela foi a gota d'água. E virou um inferno. Imagina, minha mãe no quarta série primário, trabalhando de doméstica para as pessoas aqui, nas casas, né, de famílias aqui em Uberlândia. E ele era o, digamos, o pilar da casa, era ele que pagava. Porque a gente, eu sempre vim de uma família muito humilde, humilde mesmo, muito humilde, digamos, pobre. A gente não tinha as coisas direito. E ainda meu pai tinha o hábito de dividir o salário dele, né? Então ele pagava, digamos assim, duas contas de luz, duas de água, duas compras. Então aí que a coisa ficou apertada. Embora ele ganhava até razoavelmente, mas quando fazia isso, então, como ele era gerente geral nessa empresa, ele mesmo bateu o holerite dele, né? Ele tinha um salário, digamos assim, um exemplo, ganhava R$1.000, ele era ele que fazia os holerites para. Ele era gerente geral. Então ele fazia o holerite dos funcionários e já mandava bater o dele, né? Pra aquele 171, aquele caô em cima da minha mãe, né? Então ele já vinha com o holerite dele, ela olhava, mas, pô, mas você é gerente, você, como é que você ganha essa mixaria? Isso é salário de mil? Não, mas é minha, todo pagamento, todo salário, toda vez que meu pai ia dar o salário na mão da minha mãe pra fazer as despesas, era uma brigaiada, porque minha mãe não entrava na mente dela, ela não fechava a conta que um homem que era gerente geral de uma empresa ganhasse aquele salário, que lá era salário de funcionário, operário. E aí eram altas brigas, sempre que tinha os pagamentos, o dia do pagamento era briga lá em casa. E a gente passava muito aperto e a minha mãe, a gente adolescente, quem tem adolescente sabe que adolescente tem um apetite avassalador, eles, né, perdem roupas muito, muito rápido. E para vocês terem uma noção, a gente viveu muito de roupas doadas. Calçados, era de alguns parentes doavam roupas para nós vestir. Até minha mãe diz mesmo que uma irmã do meu pai, ela vestiu a gente por muitos anos. Ela vestiu, então nós crescemos com roupas usadas. Calçados, tudo nosso era usado. E chegou uma época que a gente já estava tudo grande e perdia as roupas, perdia os calçados muito rápido. E eu já trabalhava, já estava trabalhando de office boy aqui em Uberlândia. Mas a despesa não dava, era muito difícil. Minha mãe trabalhava de doméstica, nas casas das pessoas, fazia faxina. E o meu pai vivendo essa vida dele, né, essas aventuras, todo imergido nesse amor todo dele aí, e virou um inferno nossa casa. E era difícil de suportar, porque eu ia para a igreja, queria ser mórmon, né? Porque mórmon e crente é praticamente
mesma coisa. E eu queria ir para a igreja e não dava, né? Chegava lá, era, não conseguia interagir, ficava quase meio que doido, maluco. E às vezes eu entrava em estado de depressão, porque aquelas coisas aconteciam, eu não entendia, não tinha maturidade para aquilo. E começou, explodiu essa bomba na adolescência, na casa dos meus pais. E a minha mãe entrou em, porque ela achou desaforo, achou muita covardia, né, descobrir aquilo, que em vez dele estar viajando a trabalho, ele já estava, era anos, todos os finais de semana, nós não sabíamos o que era ter o nosso pai no final de semana, porque os finais de semana, com, né, a desculpa que ele estava indo viajar a serviço, né, viajando para a empresa na qual ele trabalhava, ele estava indo para a cidade de Ituiutaba, ficar lá com a sua, né, sua segunda mulher, sua segunda esposa, a esposa dos finais de semana, e tinha filho. E a minha mãe, aquilo foi uma coisa, foi uma bomba avassaladora para minha mãe. Minha mãe não conseguia digerir, foi um inferno. E os meus irmãos eram crianças, e eu com 14 para 15 anos, já completando os meus 15 anos, eu já trabalhava de office boy aqui em Uberlândia, e rodava de bicicleta aquele centro da cidade, os bairros principais, tudo, ralava muito. E ganhava meio salário mínimo. Meio salário. Eu trabalhava da 1 hora da tarde até as 5 horas da tarde. Meio período eu recebia mixaria. Era meio salário. Né? Meio salário mínimo na época, em 1992, 93, 94. Trabalhei por mais quase 3 anos. Foram dois anos e, se não me engano, 6 meses ou mais um pouquinho. É, depois até eu vou olhar para matar minha própria curiosidade. Eu trabalhei de office boy. Nesse período foi um período muito difícil. Eu passava por essas experiências, eu via espíritos, eu, dentro da minha casa, vocês não têm noção, os espíritos que andavam lá dentro, gargalhadas. E essa mulher, ela frequentava o centro de Umbanda, né? Popularmente conhecido como Macumba, lá em Ituiutaba, e ia no centro barra pesada de Macumba, né, de Umbanda, e fazia muito trabalho para arrancar o meu pai definitivamente da minha mãe. E pessoal, imagina eu com a minha mediunidade, com a capacidade que eu tinha de ver as coisas, o que é que eu não via andando dentro da minha casa. Eu via coisas horrorosas, até para minha mulher fez Macumba. E assim, foi difícil. Então, por isso que eu digo para vocês que eu quase enlouqueci na minha adolescência, porque dentro da casa da minha mãe era infestado de espíritos extremamente densos e barra pesadas. Extremamente densos. E o meu pai gostava de tomar a sua pinguinha, né? Imagina a bebida alcoólica, o que não acontecia na casa dos meus pais. E a minha mãe, na depressão, né, na dor de corno dela, né, na dor do chifre, a minha mãe, ela começou a beber cerveja demais, nos finais de semana. Ralava a semana inteira amargurada, triste, deprimida, inconformada com aquela situação. Era briga de segunda a sexta-feira na minha casa, briga feia, discussões, gritarias, minha mãe brava, nervosa, revoltada, meu pai também já, né, mandando tudo para as cucuia também, revoltado, que ele estava naquela onda, naquele amor dele lá, né, ele, minha mãe, vamos separar, vamos largar, e ele, vamos, mas nunca largava, nunca, de forma nenhuma, porque minha mãe zelava dele de uma forma que nenhuma outra mulher cuidava dele, minha mãe era muito zelosa dele. E ele sabia que a outra lá não tinha, não ia ter os cuidados que minha mãe tinha. Era, né, aquela malandragem de homem, tava bom para os dois lados, né? Ou seja, né, tava favorável para ele essa situação. Então, durante a semana era uma brigaiada, minha mãe trabalhando, eu indo para a escola, indo mal, não concentrava nas aulas, não conseguia me concentrar nas aulas de jeito nenhum. Aí eu falo, nossa, eu trabalhava e eu tinha que trabalhar. Nessa época eu comprava as coisas, roupa para mim e pro meu irmão. Porque, nossa, gente, foi muita
muita falta de dinheiro, foi uma época de quase miséria. E eu trabalhava, então eu comprava tênis pra mim, comprava calça, camisa e dava pro meu irmão. Então a minha mãe, ela ficava no lado de cuidar da minha irmã, que era pequena. E era aquele inferno, final de semana meu pai cascava pra Ituiutaba. E a minha mãe chegava do serviço, mais ou menos 1 hora da tarde, no sábado, trabalhando doméstica. E minha mãe mandava com que eu fosse na mercearia buscar cervejas para ela beber. E nesta época, tinha aí algumas duplas sertanejas. E olha que a minha mãe nunca foi fã de sertanejo, nem meu pai. Minha mãe sempre gostou de um rock mais clássico, pop, né? Cream, né? Fred Mercury era a paixão dela, né? Queen, ABBA, né? Essas bandas, esses conjuntos da época da sua juventude. Ela gostava de uma coisa mais rock, aquele rock pop dos anos 80. E minha mãe comprou 2 discos que, coitado dos artistas, eles não têm culpa, né? E ela comprou daquele "Você me pede na quarta que eu volte na sexta". Ela comprou um disco desses cantores e comprou de uns outros aí, também muito famosos na época, né? Que tem um nome também de Chororó, né? Um deles é um chamado Chororó. Nossa, eu ia na venda buscar a cerveja. Aí ela já mandava buscar 2, né? Aí, aqui nessa casa que eu consigo até lembrar direitinho, aqui é onde eu estou, aqui a 1 metro de distância, ficava a mesa. Casa pequena, casa de conjunto populacional pequeno. E ela punha ali, a gente tinha uma radiola velha, nem era som, era radiola de madeira, um caixotão de madeira que foi doado para nós pelo irmão do meu pai. E ela punha essas músicas e começava a chorar e bebendo cerveja. E começava a chorar, né? E os meus irmãos, o meu irmão, ele saía pra rua pra brincar e não queria nem ver essa situação. Minha irmã também. Antigamente, hoje você deixar seus filhos na casa dos vizinhos é complicado, mas antigamente não era assim. Na época de 1992, 93, 94, durou alguns anos isso. E eu ficava aqui, né, vigiando minha mãe, porque eu tinha medo de ela fazer algum mal pra ela, porque como ela estava ali, né, sofrendo a sua dor de corna, né, triste, deprimida, e eu via minha mãe chorando assim, e ela chorava, e ela escutava aqueles discos 10 vezes, e eu ficava só olhando, né. Minha bisavó morava aqui, minha bisavó ficava até no quarto, ela nem saía do quarto, ela ficava, né, embora o quarto não tinha porta, mas ela tinha uma cortina, ela nem aparecia pra lá. E a minha mãe começava a se transformar no olhar, né? E eu ficava sentado, a gente tinha uma televisãozinha de 14 polegadas, Telefunken. Eu lembro até o nome, Telefunken, branca e preta. Que essa televisão foi doada para nós, pelo, se eu não me engano, o pai do meu pai. Doou para nós, porque a gente não tinha televisão. E eu ficava, deixava a televisão no mudo, no baixo, eu ficava olhando assim, a televisão, e a minha mãe... Ela sentava de um lado da mesa e eu sentava do outro lado, né? E eu falo assim, eu não vou deixar minha mãe sozinha, porque minha mãe vai acabar se matando, né? Pô, porque ela caiu numa depressão e eu via tantos espíritos malignos. Eu via espíritos falando, ah, hoje nós vamos matar ela. Nossa, gente, vocês não têm noção, porque a mulher só nos trabalhos de macumba lá em Ituiutaba. Imagina a minha cabeça, 14 anos de idade, estudando... Né? Por isso que eu tomava bomba na escola, não tinha cabeça para nada. Eu mal conseguia trabalhar, mas aí eu precisava do dinheirinho para comprar roupa para mim e pro meu irmão, porque era uma pobreza. Vocês não têm noção. E eu ficava olhando, porque tinha aqueles espíritos dentro de casa, dentro do nosso quarto, eu via mulheres rodando, assim, dançando, fazendo festa, dançando, rodando. Assim, eu ficava olhando, né, no sofá sentado assim de frente, aqui é onde eu tô de frente. Tinha um sofá e ficava ali espíritos ali, sentado olhando ela, e eu ficava como um guarda, vigia, né? Aí eu olhava minha mãe assim, ficava olhando a televisão, dava uma olhada nela e ela bebendo, vai lá buscar outra cerveja, ela tomava 5, 6 cervejas de litro de 600 ml e ela ficava grogue.
E ela chorava, e a televisão ficava no mudo, e a radiola, a vitrola, como muitos falam, o radiola vitrola, tocando aquelas músicas, toca pra mim, põe de novo aí. Meu pai tava nem pra nós, meu pai tava na vida boa dele lá em Ituiutaba. E o que que aconteceu? Eu ficava olhando aquilo lá e eu falava, pô, meus irmãos, eu agradeci porque meu irmão ia pra rua brincar com os amigos, tava brincando, rindo, ia na casa dos coleguinhas. A minha irmã tinha umas amiguinhas da idade dela, um pessoal que era até evangélico, ela ficava lá com eles brincando e eu ficava aqui segurando a barra, né? Minha bisavó, ela, né, ela nem aparecia, porque minha mãe, ela começava a se transformar e às vezes eu tava assim, né? Aí assistindo televisão, eu dava aquela olhadinha pra minha mãe assim, ela tinha uma olhada, que foi? Que foi? Eu, não, nada não, mãe. Aí de repente ela vinha, né, ela ficava tão assim, fora de si, vinha, me dava uns tapas, uns murros, né, e eu, tá, mas peraí. E ela me dava uns murros, uns beliscão, eu tenho um ódio de beliscão, me beliscava, me dava uns tapas, puxava meu cabelo, me dava mais uns murros, né, descontando a raiva dela, ainda bem que eu tava ali pra ela descontar aquela raiva dela. Imagina se eu não tô ali, aquelas sensações. E aí eu já ficava na minha meio quietinho, eu era muito grandão, forte, nem sentia direito. Ficava assistindo, eu ficava só dando a manjada na minha mãe assim, ó. Ela dava uma olhada na minha mãe tomando, ela dava aquela olhada. Que foi que você tá me olhando? Que foi? Que você tá reparando? E já levantava ali e já me descia o braço de novo, né? Eu me defendia, eu me protegia. E minha mãe metia uns couros em mim, dava umas porradas em mim. E aí ela sentava lá e ali ela já começava, o álcool já começava a colocá-la num estado tão grande de embriaguez, né? E aí ela já começava meio que dormir na cadeira. Aí eu já sabia que era a hora que eu tinha que ir lá, né? Eu já corria lá no quarto dela, né? E tinha, pessoal, tinha espíritos no quarto dela, né? E uma vez eu fui arrumar a cama dela, tinha um espírito de uma mulher toda deformada com um véu assim na frente. Eu vou matar ela, cara, vou matar ela. E eu vi aquilo assim, e eu orava, eu pedia a Deus, meu Deus, em nome de Jesus, tira isso da minha casa. Tem misericórdia da minha família, meu Deus, que sofrimento é esse? Eu com 14, 15, isso durou mais ou menos uns 3, 4 anos. E aí aconteceu, eu arrumava a cama dela, aí eu tirava a coxa, tinha o lençol, aí eu, né, ali o lençol ali, porque minha mãe sempre foi de dormir com um lençol e a coberta. Então eu dava a coxa, deixava arrumadinho ali pra ela, e ela tava lá meio que dormindo sentada, aí eu ia com calma, mãe, vamos dormir, mãe, vamos dormir. Né? E aí ela já tava assim, ó. Aí eu já catava ela no braço dela assim, ia levando ela, né, pro quarto. Às vezes quando ela não dava com o dedo, eu punha ela nos braços assim, ia meio que, né, esbarrando nas paredes, e punha ela na cama, aí eu ajeitava a cabeça dela no travesseiro, cobria ela com um lençol, né, dava um beijinho nela, na testa ali, deixava ela quietinha. E isso geralmente, quando a minha mãe apagava do álcool, na embriaguez ali, né, que ela já desmaiava, já era mais ou menos umas 7 horas da noite. Então ela ficava ali mais ou menos da 1 hora da tarde até mais ou menos umas 7 horas da noite, ouvindo aquelas músicas, né, de dor de corno, e chorando, e às vezes ela explodia de raiva, né, por isso que a minha bisavó ficava dentro do quarto, porque ela não queria que sobrasse pra ela. E na minha casa cheio de espíritos. E eu via eles, ouvia eles jurando matá-la. E eu ficava de vigia, né? E aí quando ela dormia, era mais ou menos, estava anoitecendo, 6h30, 6h40, eu já ia pra rua, chamava meu irmão, falava, ó, vem pra dentro, vem, já tá tarde. E ele era obediente, então ele vinha, falava, vai tomar banho. Chamava minha irmã, que era pequena. Minha irmã tinha mais ou menos 10 anos de idade, né? Falava, vamos pra dentro. E a minha bisavó, quietinha, caladinha, mudinha lá no quarto. Aí eu ia, pegava meu irmão, né? Punha ele pra tomar banho, ele tomava banho, a gente sempre teve o hábito de dormir de pijamas. Só que eu já era homem, eu não usava mais pijama, mas eles eram pequenos.
Então, eu colocava o pijama nele, né? Vestia a cueca, eu... Ah, vamos a perna aí. Eu punha o pijama nele. Minha irmã ia tomar banho, falava, toma banho aí. Aí, ela era criança, 10 anos de idade. Aí, eu ajudava ela a vestir o pijama, né? E tava tudo ok, senta aí, que eu vou esquentar a janta pra vocês. Então, eu foi onde eu aprendi a cozinhar, né? Aí eu esquentava a janta pra eles. Isso, meu pai longe, né? E a minha bisavó lá, assim, ó. Parecia que tava... Ela não queria nem aparecer. Então, eu esquentava a janta pra eles. Punha a janta pra eles, né? Eles jantavam. E aí eles iam dormir. Aí eu levava eles lá no quarto, né? Tinha uma beliche. Porque a casa é muito pequena. Então, tinha beliche, eu punha eles lá. Punha na beliche e vai dormir, né? Cobria eles com lençol. E ficava acordado, né? Porque eu via aquela movimentação dentro de casa. Isso foi nos 14, 15, 16, 17 anos, aproximadamente chegando aos 18. Essa era a rotina da minha adolescência. Essa era a minha adolescência. E aí, mais ou menos por volta de umas 10h30 da noite, minha mãe dava sinal de que estava acordando, né? Aí ela acordava muito, dor de cabeça, enxaqueca, e ela acordava ali. E a minha mãe, ela sempre ia fazer o escaldado dela, de fubá. Era ritual, né? Aí ela, minha bisavó, ela tinha um periquinho dela lá no quarto, ela não ia nem no banheiro, ela ficava final de semana presa dentro do quarto. E aí minha mãe sentava, nossa, dor de cabeça, né, o que aconteceu? Eu falei, pô, mas a senhora tá, né, a senhora me deu umas porradas aí, ah, te bati não, que isso? Não, mas sabe, é que às vezes deixava algumas marcas, né, ela batia com força mesmo, ficava alguns vergão aqui, ela, me desculpa, filho, a mãe tá sofrendo demais. E aí sentava, ela acendia o cigarrão dela, fazendo ali, comendo o escaldado dela, fazia comigo, e a gente ia conversar ali, desabafar os sentimentos dela, né? Aí, quando eu vi que ela tava normal, que ela tinha superado aquele, geralmente no sábado, todo sábado, à tarde foi isso por anos. Aí ela ia dormir, e eu ia dormir, eu ia tomar banho, era 11h30 da noite, meia-noite, eu ia tomar banho, eu ia dormir. E ali era orando, pedindo para que... Porque eu conversava com a minha mãe às vezes e o espírito falava, não, vamos matar ela, ela vai morrer. Ela vai morrer. E assim, foram se passando muito tempo e às vezes a minha mãe, ela exagerava um pouco nas agressões dela em relação a mim e até nos meus irmãos. Às vezes ela batia um pouco além do limite. Ela, lógico que ela tinha os problemas emocionais, afetivos, conjugais com meu pai, tudo bem. Mas às vezes ela não tinha limite e às vezes ela catava alguns pedaços de pau e descia pra valer e chegava a machucar às vezes na época. E eu não sou de ferro, sou um ser humano e às vezes eu me sentia magoado. E às vezes... Na escola eu via que eu ia tomar bomba. As provas eram tudo, as notas mínimas. Trabalhava, já estava estressado, porque era uma exploração no trabalho menor. Era uma exploração e eu procurava trabalho. Eu procurava trabalho, eu pegava currículo, às vezes quando não tinha aula de manhã, ia nos lugares, não conseguia. Eu só tinha aquele trabalho. Que explorava demais, era o serviço que era exploradores, e ganhava uma mixaria. E eu comecei a ficar com isso, a igreja não me respondia, eu pedia para Deus, parece que Deus tinha esquecido que eu existia, que eu era alguém, e eu ia na igreja com toda a esperança, de repente eu ficava tão frustrado que eu afastava da igreja, porque minha casa era um inferno. Era um inferno. E num belo dia, sozinho, com os meus 16 anos, minha avó, bisavó, ela não estava em casa, ela estava passando um final de semana
um final de semana com a família dela lá, o povo dela. E minha mãe, ela saiu para casa da irmã, que até essa tia, irmã dela, se suicidou. Já falei sobre isso. Fui passar lá um sábado, almoçar, ficar lá. Levou meus irmãos e eu não queria ir. Eu não queria, eu queria um pouco de descanso, até dela, até da minha mãe. Tava duro. E nesse dia eu, sentado assistindo televisão, eu escutei um barulho no quarto, que é aqui. No quarto da minha bisavó. Eu levantei e vim. E eu vi aquele espelho, eu vi um ser saindo do espelho. Eu peguei já saindo com a metade do corpo. Ele parecia um pouco aquele Sméagol do Senhor dos Anéis, mas não era tão monstro e feio daquele. Ele era desnutrido. E tinha mais dois seres no espelho. Assim, como se estivesse olhando, esperando, e ele saindo. E ele veio até mim, e aí aquilo ali, o coração fez eu comecei a bambear as pernas, porque embora eu via espíritos, eu conversava com espíritos, eu ouvia espíritos em todos os lugares que eu ia, via seres de aspectos monstruosos, digamos assim, que eu os chamava e os denominava os de demônios, mas aquilo ali me fez sentir um pânico, um medo. E minhas pernas bambearam ao ponto que não dava nem para correr. Eu tinha que ficar parado. Eu não tinha forças para andar. E esse ser saiu. Esse ser veio até a mim. Eu, 1,80m, na época 1,82m, eu tinha... Era mais ou menos 16 anos, exatamente 16 anos. Ele devia bater assim a cabeça dele no início do meu peito. E ele me olhou, e aquele olhar penetrou dentro dos meus olhos. Ele disse, olha, existe uma segunda opção. Podemos aliviar os seus sentimentos. E aí o que aconteceu? Ele foi... E voltou, saiu só para falar isso, olha que coisa, parece até bizarra. Voltou, entrou, e o espelho como se tivesse assim, ó, voltado ao normal. E aqueles seres que estavam lá junto com ele, eram seres como se fossem peludos, pareciam animais, mas não eram animais, era aspecto mais humanoide, todos peludos. E eu olhei aquilo, e eu fiquei assim... totalmente assustado. E o que aconteceu? Eu saía do corpo, às vezes dormindo, só que eu não tinha conhecimento, eu não tinha maturidade, eu não sabia das coisas, eu não sabia de nada. Eu era 0000 em conhecimento. Eu era um moleque, um adolescente apenas. Que ninguém conseguia me entender e eu não achava as respostas em lugar nenhum, não achava as respostas com ninguém, com nada. E eu me lembro que depois que esse ser saiu e falou, que parece até bizarro, né? Falar, pô, saiu só pra isso, ele não podia ter falado lá dentro do espelho, mas ele quis de uma certa forma mostrar que eles eram reais, físicos pra mim, né? Não era uma coisa assim de visão, tô vendo o espelho. Ele era careca, não tinha cabelos, zero, tinha os olhos miudinhos, ele era franzininho, magrelo, parecia o estilo corpo do Sméagol, mas porém ele estava vestido com uma roupa justa. Vocês já viram a história de um bruxo inglês chamado Aleister Crowley? Se você ver mais ou menos o ser que ele retratou, que ele conversava, este ser é um pouco parecido, tem algumas similaridades, e porém a cabeça não via que era daquele tamanho.
mas era parecido. Era magrinho, era os braços, pernas finas, baixinho. E ele estava ali, né? Veio, conversou, falou só isso. E voltou para dentro. Né? Poderia falar, poxa, ele poderia ter falado isso lá de dentro. Mas ele quis se mostrar mais real ainda, mais realístico ainda. E foi neste sábado que a minha vida de médium paranormal ia ter um passo muito adiante, muito mais avançado. Eu custei a recobrar as energias. Eu fiquei no portão, do lado de fora, muitas horas. Eu fiquei com receio de entrar dentro da minha casa, porque assim que eu recobri as forças da perna, eu saí. Eu saí, eu tranquei a casa, a porta da cozinha, a porta da sala. Fiquei lá de fora, com medo. Eu tinha medo de entrar dentro da minha casa, coisa que não acontecia comigo. Não daquela maneira, ao chegar ao estado de pavor. E eu saía do meu corpo quando eu dormia, eu saía, era frequente sair, né? Não era todos os dias, mas digamos assim, uma vez a cada 15 dias eu me via fora do corpo, eu, né, eu saía, convivia, conversava com seres, conversava com pessoas na rua. Pessoas que falavam que tinha morrido. Ah, eu morri, eu sou de tal lugar. Ficava papeando com pessoas na rua. Passava pelo portão, assim, igual um fantasma. E saía. Eu não tinha conhecimento de nada. Eu não tinha nenhuma informação. Um rapaz, né? Uma criança, quando começou. Depois um rapaz do interior, né? Não tinha esse tipo de conhecimento. E certas coisas eu não falava para minha mãe jamais, porque... Uma vez eu disse, minha mãe me colocou na psicóloga, né? Quando eu tinha ali meus de 7 para 8 anos, e eu não queria mais que a minha mãe pudesse pensar que eu estava ficando louco, embora ela fosse espírita, não muito praticante, mas ela acreditava, vivia o conceito ali do dogma espírita, e ao ponto que chegou nessa época aí, minha casa, né? Minha mãe tinha o desespero de pedir para as almas, nossa, uma vez essas almas foi dentro de casa reivindicar, porque minha mãe não acendia vela para elas. Ainda vou fazer um vídeo sobre as almas, quem tem hábito de pedir favores às almas, não façam isso nunca, jamais. Então minha mãe, ela pedia para as almas ajudar ela a resolver esse caso do meu pai, para que meu pai ficasse, tipo assim, ou decidisse ficar com ela, ficasse com a outra, mas não ficasse naquele estado de plena humilhação para ela. E essas almas, às vezes a minha mãe esquecia de queimar, pôr a vela para queimar para elas. Meus amigos, eles vinham dentro de casa e às vezes estava assim, chegava aquele, eu escutava pela minha mediunidade, era como se estivesse chegando um punhado de pessoas, uma caravana de pessoas se assim, andando nos corredores, nas casas, estivesse conversando, muita conversa que você não consegue definir as palavras, e conversando aí, aqui, conversando ali, muitas conversas, e você não consegue ter lucidez nas palavras, aquela como se fosse uma multidão conversando, e eu punha a mão assim, era difícil para mim. E o que acontecia era foi um inferno astral, minha adolescência, a casa dos meus pais, e a mulher lá em Ituiutaba, só nos terreiros de Umbanda, Macumba, e fazendo, arriando trabalho atrás de trabalho para tirar o meu pai de vez da minha mãe. E a gente, eu e meus irmãos, a gente queria que ele fosse embora, assim. A gente falava, mãe, deixa meu pai embora, para ver se acaba esse inferno, para ver se a gente volta à vida normal, mãe. Não dá para ficar assim. A senhora se matando, sofrendo, e ele também tá, deve estar sofrendo, porque, sei lá, é difícil. A gente argumentava, minha irmã pequenininha falava para minha mãe, mãe, deixa meu pai embora. Quem era mais relutante era eu. Falava, pô, né, deixa embora, mas doía meu coração saber que meu pai ia embora. Mas os meus irmãos viam minha mãe sofrendo, e filho é aquele negócio, é mãe, né? Todos os filhos são apegados nas mães. E eles falavam, mãe, manda meu pai embora, deixa meu pai embora, mãe, vão embora. E eu já ficava meio que dividido, né? Pô, eu gostava demais do meu pai também. Não queria que existisse aquela situação.
aquela situação era muito difícil pra gente. Eu sabia que ele estava sobre seres obsessores espirituais, que é, né, já era uma falha, digamos, de caráter da época dele, dele fazer isso com a minha mãe, que não era justo. Minha mãe era uma boa esposa, era dedicada, e ele criar, né, casos extras conjugais. E era muito difícil. Aí o que aconteceu, né? Eu, depois dessa experiência com esse ser, eu saí numa projeção que eu me levantei, e me lembro disso como agora. Eu olhei a minha roupa, eu estava com uma roupa diferente, porque geralmente quando eu me projetava, quando criança, eu saía de bermuda, bermudinha, de nylon, camiseta, até já saí de uniforme da escola. Eu estava vestido com o uniforme da escola na rua conversando com outros espíritos. Eu, né, nem tinha ciência. Nunca conversei, para vocês terem noção, nunca conversei com crianças, embora eu sei que alguns espíritos adultos podem se transformar, podem assumir o quê? Podem assumir a aparência de crianças. Mas eu nunca, era só adultos. Idosos, né? Pintavam e bordavam comigo, né? Devia ser muito divertido para eles também fazer aquilo. Eu não tinha maturidade, lucidez, conhecimento de nada. Então, às vezes, eu saía com roupa de criança. Mas esse dia eu saí com uma roupa que eu me olhei. Era como se eu tivesse vestido tipo aquelas roupas indianas, árabes. É? Era uma roupa que pegava até o meu pescoço, pegava até os meus punhos, os meus pés. E eu saí, e imediatamente, como que automaticamente, eu saí, vim, passei pela casa, cheio de espíritos. Cheguei na sala, espíritos conversando, rindo, multidão, porque a noite era uma barulheira para me ouvir. Quando eu estava nesse estado, eu ouvia gargalhadas, conversas, todo mundo dormindo, a casa com as luzes todas desligadas, um breu, né? Não um breu assim, porque tinha as luzes dos postes das ruas, aqui não tinha os muros, né? Não é igual hoje, as pessoas constroem, aumentam suas casas, colocam muros altos, então abafa a luz da rua. Antigamente era, a luz entrava mais, era aquela luz branca, né? O Bernardo não se vê isso mais há alguns anos, eles trocaram tudo isso daí. A luz é amarela. E o que aconteceu? Eu já saí automaticamente e como que num impulso eu fui e entrei dentro do espelho e fui lá para aquele lugar. Fui lá para aquele lugar. Eu me lembro que quando eu entrei era como se eu tivesse entrado numa caverna, um túnel. Mas um túnel de pedra. E eu fui andando nesse túnel. E eu senti uma energia, um ar. Como se fosse um ar, uma brisa. Olha, espírito, sentir na, com aquela condição de ignorância que eu tinha. Que, né, se fosse hoje, seria totalmente diferente. Eu senti como se fosse uma brisa, um vento gelado. Mas uma coisa estranha. Eu nunca tinha sentido. E eu fui andando e tinha um túnel. Esse túnel, na hora que eu adentrei esse lugar, estava aquele ser pequeno. Estava aqueles que eles pareciam lobos. Homens, seria mais ou menos um lobisomem. Era como um lobisomem, só que em pé, né? E quando o lobisomem é de quatro, né? Com quatro patas, ele estava em pé. E quando eu cheguei com uma energia diferente. E ele disse, seja bem-vindo. Seja bem-vindo, jovem. E eu comecei a andar com eles e eu comecei a reparar em tudo que estava ao meu redor. Eu comecei a ver alguns seres em formato de bode andando. Eu falei, pô, isso aqui é um inferno. Esse aí deve ser o diabo, né? Parecia o estilo do mestre dos magos, só que mais magrinho, mais alto, né? Eu comecei a andar naquele lugar. Existe uma luminosidade como se fosse um sol, aproximadamente ali de umas... Imagine você estando num bosque. Bosque cheio de árvores, todo cheio de árvores. E você consegue observar assim a copa mais fechada de árvores, e você observa um sol umas 4 horas da tarde.
Só que se não totalmente fechadas as copas, mais abertas, você vê aquela luz. Mas é uma luz meio embaçada. Ela é um tanto quanto embaçada. E eu observava assim, eu senti uma energia, uma coisa que, vou ser sincero para vocês, a dimensão pela qual eu chamo de a dimensão do espelho, é algo que eu posso afirmar para vocês que é uma energia que nem... Eu já saí em projeção astral em outros planetas. Nunca senti uma energia igual daquele lugar. Eu andava, tinha como se fosse uma vegetação, um gramado, mas imagine um gramado mais falho, como se tivesse trilheiros onde pessoas ou seres andavam. Tinha algumas casas que pareciam de alvenaria, brancas. Parecia aquelas casas muito antigas, casas de fazenda, aquelas casas com janelas de madeira. Parecia, lembrava. Porque eu tinha muita referência disso para falar, porque eu ia, quando criança, para Uberaba. Os parentes da minha avó, alguns, trabalhavam de peão nas fazendas ali em Uberaba, e às vezes eu ia com a minha avó passar férias nas fazendas, e aquelas fazendas antigas lá em Uberaba, e a gente sempre estava em Uberaba, na casa dos parentes que estavam trabalhando como peões. Então via aquelas casinhas antigas, bem antigas mesmo, de... Parecia que era feito de, não vou dizer barro, mas aquela construção bem antiga, aquele telhado bem precário, aquelas portas de madeira, janelas, tinha algumas parecidas. E eu comecei a andar com eles e eu vi alguns seres, como imaginem alguns, que parecem uns bodes andando em pé e conversando, animais conversando, mas não assim da forma, digamos... Deixe-me expressar da forma bem animal como daqui. Era uma coisa como se fossem uns híbridos, mas não eram híbridos, não. Era a forma deles mesmo, naturais. E eu vi um ser que eu costumava ver nos filmes quando criança, que era aquele ser que tem chifres, toca uma flautazinha e tem o corpo para baixo de cavalo. Como é que é o nome daquele bicho, Damiana? Ah, é o... Como é que é o nome? É Fauno? Fauno. O Fauno. Olha só. Tinha um filme, se eu não me lembro, quando eu era criança, fazia muito sucesso. Acho que era Perseu. Tinha uma corujinha de metal. Lembra? Assisti demais. Tinha uns escorpião gigante, né? Aqueles escorpião gigante, eles lutando. Tinha a cabeça da medusa. Perseu. Então, você ouvia alguns seres ali, eu era exímio. Assistia a Sessão da Tarde. Tinha aquele filme Pássaro Azul. Ah, eu adorava o Pássaro Azul, né? Depois começou a passar uns filmes aí, Rambo, era Rock Balboa, mas antigamente passavam filmes da época dos anos 50, na Sessão da Tarde, nossa, nos anos 60. Memória boa que você tem. Então tinha o Pássaro Azul, tinha uma menininha que ia pro céu. Ah, eu adorava ver a Sessão da Tarde, eu era moleque, criança, 8 anos, 7 anos de idade, né? Então tinha o filme de Perseu. Ali, Perseu, isso mesmo. Perseu. Tinha a corujinha de metal, né? Ela achava linda. Eles lutavam com os escorpião, acho que era na beira de um riacho ou de uma praia. Os escorpião grande, né? Era o sangue também. Você é velha também, hein, filha? Olha lá. Aí fala que eu sou velho. Aí fala que eu sou velho. O sangue da cabeça dela caía na tela. Virava escorpião. Isso aí, tá vendo? Velha também, tá vendo, né? É das antigas também. Então tinha esse filme, então tinha ali a... Tinha o Fauno, né? Olha, Fauno é nesse filme mesmo. Eu acredito que é esse. Ah, tinha assistido tanto filmes antigos, né? Pássaro Azul. Qualquer dia desse eu vou baixar o Pássaro Azul e vou assisti-lo. Tinha um filme, não sei se era esse, que eles tinham um chinês, que ele tinha um foguete que ele soltava assim na nuvem pra chover. Ah, era um filme muito bacana, muito, muito, muito legal mesmo. Era um filme das antigas mesmo. Então eu assisti esses filmes tudo, então eu tinha alguma pequena base de referência. Eu acho que nesse tinha o Paulo, conversava com a criança. Só que como eu tinha ido para o sistema religioso, para mim era tudo demônio, né? Era do Satanás. Olha o que a religião faz com a mente das pessoas, né? E eu estava lá e eu vi esse ser e eu falava assim, o quê? Isso existe, né? Eu tô no inferno.
mas ao mesmo tempo algo me prendia ali. E eu começava a andar. E o que eu não me esqueço, Fabiana, eu não me esqueço. Isso me marcou. Me marcou. Eu me lembro como se estivesse vendo agora. Eu andando, assim, num campo. Não tinha mato, não tinha as braquiárias aqui. Era como se fosse um gramadinho pequeno, mas um mato bem baixinho, com alguns trilheiros, mas trilheiros largos, de aproximadamente 1 metro de assim, metro de largura. E tinha algumas copas, e tinha como se fosse, imagina assim, um buraco no meio das árvores. Imagina um punhado de árvores, assim. É meio estranho, porque é assim, a árvore ela cresce assim, não é? Imagina uma árvore que cresceu e ela, o normal dela é emborcada assim. É o normal dela. Ela não cresce assim, espalha. Ela, o normal dela era se emborcar. Então, ela, imagina muitas emborcadas assim. Fazendo tipo um túnel. E fazendo tipo como se fosse uma caverna. De árvores e folhagem. Tinha uma cerca de madeira. E conforme a gente ia andando, ele conversando, me explicando, dando muitas instruções, falou, a sua vida agora vai mudar, você vai adquirir conhecimentos que poucos lá, referi aqui essa dimensão, essa realidade como lá. Você vai adquirir conhecimentos, vamos passar conhecimentos que ninguém mais tem, a não ser aqueles que vêm aqui. E eu observava, tinha muitas crianças. Crianças de 5, 6 anos, 7 anos, eu olhava aquilo ali, sentadas no chão, brincando. E quando eu olhei para cima, Fabiana, eu vi uns seres. Eu me lembro exatamente porque me chocou. A pele deles era como se fosse... Não vou dizer que seria na carne viva, porque fica mais chocante, meio tenebroso. Imagine um ser de pele lisa, sem qualquer pelo algum, mas tão vermelho, um vermelho Ferrari, igual o carro da Fórmula 1. Que parecia estar na carne. Isso, mas a pele, uma pele lisa, como se fosse um couro liso, extremamente musculosos, definidos, altos. E eu me lembro que eles tinham como se fosse um pelo, eles são meio animalescos, pelos assim, ó, parecia uma cobaiaque. Só que era fininho, como se fosse pelo de cavalo, né? Pelo de cavalo. O olhar deles era preto. Era preto, preto que você... Mas ele tinha, era como se fosse bigode? Como se fosse bigode mesmo, bigode. Assim, no estilo do meu cavanhaque, só que era mais comprido, olho tipo preto. Aquele bigode chinês. Que era isso, naquele estilo, né? Só que parecia, era uma coisa mais que lembrava animais, como se fosse um pelo de cavalo. E eles tinham chifres como de bodes para trás, entornando para trás. E eles tinham umas unhas, umas garras desse tamanho. A minha cabeça. Minha cabeça é gigante, não é? Olha a comparada. Tinha eles, assim, em volta das crianças. Quando eu olhei aquilo, eu senti uma energia que eu não gostei. Eu não gostei. Esse... serzinho, eu vou apelidá-lo de Mestre dos Magos, né? Porque ele não fique bravo comigo lá. O Mestre dos Magos, que eu, esse ser, conversando comigo algumas coisas, e tudo que eles falavam, eu nunca esqueci nada que eles falaram. Isso, nada, nada, nada. E eu passei, e ele falou assim, não olhe muito. Ele falou assim, não olhe muito para eles. Só que eu, imagina eu, adolescente, eu assim, ó, como não olhar? Como? Eu tava tipo assim, que é isso? Muitas crianças. Crianças normais, crianças ali. E eu observava aquilo, né? E ele falava assim, não fique olhando muito. Vamos pra frente, olhe pra cá. E esses seres me olhando. Tipo assim, ó. Eu, a impressão que eu tive, porque os olhos deles eram negros. A impressão que eu tinha era mais ou menos que eles estavam assim, ó. E tinha ser feminino. Que tinha um ser que tinha cabelo tipo cavalo. Tipo cavalo. E eu ficava assim e eu percebi ao ponto que, tipo assim, eles vão me agredir. Eu senti uma certa hostilidade
para cima de mim. E naquele lugar tinha muitos escritos como que tivessem sido eles feitos na madeira, com as garras deles, assim, algumas coisas. E eu andando. E estava esses seres que pareciam lobisomens, e tinha esse que parecia o fauno, né? E, esse, e eu sempre com o mestre dos magos, né? Não sei nem se eu estou abusando, espero que eles sabem que eu não uso de abuso. Mas o mestre dos magos, esse serzinho, ele era um pouco mais humanoide, parecido com humanos, né? Assim, não tão, mas era mais próximo do que os outros, eram bichos, monstros, animalescos. Então eu sentia mais assim segurança estar andando com ele do que com os outros, que eu ficava meio assim, sei lá, eu não sentia que eu estava protegido, guardado ali, não. E a gente andou nesse lugar, só que o lugar era bonito. Era bonito. Pense no... Quem gosta, acho que é a pessoa que gosta de natureza, pessoa que gosta... Eu particularmente, eu não gosto de mato. Falou, ah, vamos pro mato. Nem... Eu gosto de uma coisa mais desértica. Eu não sou muito chegado em árvores, plantas. Eu não sou muito... Não faz meu estilo, não. Agora, eu acho lindo aquelas paisagens desérticas, não tem nada, acho que lá, né? Se tiver mais ou menos à noite, aí que me dá uma coisa, um bem-estar, né? Se é esquisito, hein, Marcelo, tô falando. Mas eu acho que quem gosta de acampar, quem gosta de ir pro mato, quem gosta da natureza, eu acho que não ia querer sair de lá mais, não. Porque... Eu não gosto de mato, assim, pra acampar, mas eu não acho gosto. Bonito. Mas o mais bonito que você possa olhar uma paisagem aqui, uma paisagem, digamos, mato, floresta, bosques, lá não, nada se compara com o que aquilo te atrai. Até eu que não sou chegado, eu falei, pô, eu acho que eu moraria aqui. Mas não que esses bichos aqui, esses trem horrorosos, trem feio aqui, não. Mas aí, conversando, a gente sentou numa mesa de madeira. Não sentou na mesa, né? Na mesa, a mesa estava ali, a gente sentou nos bancos. Como se fosse tocos de árvores cortados. E ele começou a me explicar algumas coisas. Só que eu era muito infantil, assim. Não tinha maturidade para entender aquilo. Porque eu voltei depois de adulto lá. Aí, depois que eu voltei lá de adulto, aí eu, como se diz, aí eu aprendi tudo o que eles queriam. Mas eu entendi que eles estavam me preparando para... Porque eles sabiam que um rapaz de 17 anos, com uma casa que estava desmoronando em problemas, esse rapaz não teria condição de assimilar aquilo que eles queriam falar. Mas eles estavam já preparando o terreno. Estavam preparando o terreno para o que viria no futuro. E quando eu tivesse já adulto, até casado com a Fabiana já, até pai, quando eu voltasse lá, aí sim, eu já não chegaria assim, ó. Né? Eu já chegaria, é o seguinte, eu já tô acostumado, aí ô bicho feio, você fica no seu canto aí. Ô, cara de bode, casca fora, ô, mestre do mago, como é que é o negócio aí? Ah, eu tô com pressa, eu quero ir embora aqui, eu tenho meus filhos lá, eu tenho que trabalhar amanhã cedo. Como é que é as informações aí? Qual que é as instruções? Eu ia chegar mais ou menos assim, né? Já não ia ficar assim, ó. Ô, presta atenção aqui. Aí, ah, tá, tudo bem. Olha, assim, assado, bah, explicando e assim, ó. Né? Então, eles já estavam, sabiam que não ia adiantar nada aquelas informações, embora eu guardei as informações, mas eu não tinha maturidade para usar, usufruir nada daquilo. Era um moleque, 17 anos, 16, 17 anos, 16 anos, que eu sofri até os 18, ai, até os 18 foi complicado. É, 16 anos, isso mesmo. E o que acontecia? Eu começava ali, né, a ver aquelas coisas, e fui lá algumas vezes. Ele falava algumas coisas, eu não entendia bulufas de nada, porque eu estava no inferno,
Era o capeta que estava falando comigo, cheio de demônios, né? Só que uma coisa ficou na minha mente, aquelas crianças, o que eram aquelas crianças naquele lugar com aqueles seres que, nossa, eles eram, a aparência para mim era muito hostil, era muito complicado ali estar ali. Aí o que aconteceu? Eu perguntei para ele. Ele não quis me falar na época, vindo eu a descobrir na fase adulta da minha vida. E o que que acontecia? Aqueles seres meio que... Era, seria mais ou menos assim, ó, ó, vem na minha mente aqui agora. Imagina você, Fabiana, andando num sítio. E ali tem punhado de pitbull, rottweilers, filas, dobermans. E esse tá tudo assim, ó. Aí o cara fala assim, ô, não é pros meus cachorros não, cara. Ficou olhando assim, não. Eles vão estranhar, viu? Eles vão estranhar, né? De boas amizades, não. E esse tudo assim, ó. Pitbull fica assim, o Thor, nosso pitbull fica assim, ó. É. Como é que é o olhar dele? Ele te olha de baixo pra cima. Parece psicopata. É, e ele fica parado. O que, que foi, Thor? Thor, você quer comida? É desse jeito. Ele fica desse jeito, né? Você fica assim, nossa, tá, os cachorros estão mal-estar, né? Parece que tá meio hipnotizado. Nosso pitbull é desse jeito. Então ele falava pra mim, só que eu ficava assim, gente, o que aquelas crianças estão fazendo aqui? Eles são humanas, crianças humanas. Eu tava lá, eu já tava lá, adolescente. E eles me levaram só um pequeno pedaço. Eu comecei a conversar com esse ser ali. E eu só pedi assim, olha só a minha cabeça, não dá pra vocês ajudar na minha casa? Dá pra... Eu não aguento mais. Minha mãe... Né? Eu expliquei a situação, eles... Calma. Você vai ter respostas pra muito mais. Aí eu começava a ficar um pouco... Eles perceberam que eu tava tenso. Mas sabe por que eu tava tenso? Por causa das crianças. Se tem uma coisa que é um ponto fraco meu, é criança. Eu não gosto de ver criança sofrendo, não. Eu não gosto de ver criança passando necessidade. Pode explodir uma bomba. Ah, morreu todo mundo adulto. Ah, morreu todo mundo, morre. Tô nem não. Mas criança, eu não gosto de ver criança sofrer. Isso me dá um pouquinho assim... Embora eu seja... Muitos falam que eu sou muito frio, né, Fabiana? Né, é. Fabiana? Né? Minha mãe, vai lá, você é uma pedra de gelo. Mas eu, criança mexe comigo. E toda a vida foi assim, e eu ficava aqui na cabeça, e esse Faulo começou a tocar, né? E a flauta pan. Ah, hoje eu sou apaixonado em flauta pan. Começou a tocar ali uma melodia, né? Na flauta pan dele, e aquilo meio que me hipnotizou. Esse é malandro! O som, sabia que o som, as músicas são para hipnotizar, às vezes a gente, esse pessoal tá tudo hipnotizado nessas músicas aqui dessa dimensão, né? E eu já falei sobre músicas, e lá também é um pouco diferente. Então começaram a tocar uma melodia numa frequência que começou, o meu espírito, meu corpo astral começou a meio que, foi meio que, digamos, controlado. Aí a gente levantou, andou mais para frente, e eu não consegui tirar as crianças da minha mente. E a gente andou naquele lugar. Assim, o que que é o plano, a dimensão do outro lado, que é a dimensão do espelho? Me remete à sensação que eu tenho. Eu já parei para pensar várias vezes qual que é a sensação de sentimento. A mais próxima que eu encontrei seria você entrar num cemitério. Você já foi no cemitério? Já. A sensação é uma sensação que... É uma sensação... De é uma sensação de dor. Vazio. É, uma coisa... Uma sensação de... Solidão, uma coisa esquisita. A sensação de estar lá é mais ou menos assim. E a gente foi andando, subimos um morro. E eu comecei a observar que aquela, como se fosse uma floresta pequena. Parece aquelas florestas um pouco medievais, daqueles filmes templários do rei Arthur, aqueles filmes ingleses. Fui vendo meio que as copas
muito parecido com aqui. Lembra muito. Mas tem algumas particularidades. E eu comecei a observar e a gente chegou, subiu no morro e a gente foi descendo do outro lado. E aí chegou num lugar onde tinha uma espessa nuvem, porque nesse lugar, você olha para o céu, ele tem um tom meio azulado, mais embaçado. Engraçado, você olha para o céu, ele é embaçado. Ele é embaçado. Você olha aqui, você vê tudo com muita nitidez, mas o céu, ele é embaçado. O sol, digamos assim, você olharia, seria uma luz embaçada. Embaçada. Só que chegou como se fosse uma nuvem bem negra. Bem negra. E debaixo dessa nuvem tinha como se fosse... O que eu poderia comparar? Se fosse pinheiros. Pinheiros. Enormes, assim, um campo, né? Uma floresta espessa. E dessa região, esse solo era um solo que parecia que estivesse encharcado de piche, Fabiana. Piche. Mas não era, era um líquido espesso. E aí esse ser pequenininho, que eu estou chamando nos vídeos de Mestre dos Magos, ele falava para mim: daqui você não vai entrar, mas nós vamos te dar algumas palavras, algumas explicações desses lugares aqui. E começou a me falar muitas coisas. Muitas coisas. Muitos ensinamentos. E aí ele simplesmente disse: agora você vai voltar. E eu achando que tinha que voltar tudo de volta, porque eu estava querendo passar naquele lugar, porque eu queria ver aquelas crianças. Eu estava com aquilo na minha cabeça. Eu estava impressionado. E quando eu fui... achei que nós íamos voltar, ele simplesmente disse: tá vendo aquela... como se fosse uma pequena, ali do lado, naquele morro, uma grutazinha, um buraco. Entre ali. Aí eu entrar ali? Mas eu vim de outro lugar. Entre ali. Aí o que que aconteceu? Olha só que coisa louca. Olha que são dimensões. Eu simplesmente, com medo, mas eu também que tava doido pra cascar fora de lá. Lá não tava bom. E simplesmente eu pulei. Era mais ou menos um buraco assim. Quando eu pulo nesse buraco, adivinha o que aconteceu? Não. No espelho da casa da minha avó, eu saí de costas, de bunda, assim, ó. Foi assim, ó. Era como se, na velocidade que eu pulei, no impacto que eu fiz assim, ó. Eu tava aqui, né? Atenção. Eu pulei, eu saí pelo espelho. Mas espírito você não sente mais, você fica meio atordoado, meio balançado, meio tonto. E na hora que eu saí, simplesmente eu senti o meu corpo se adequando no ar, me estabelecendo de pé, e eu fui. E o que aconteceu? Fui direto para o meu corpo. E quando eu cheguei na porta do quarto, aí eu cheguei, tinha um punhado de espíritos conversando, tinha espírito gritando, tinha mó baderna, aquela barulheira, e simplesmente eu fui andando, e na hora que eu parei de frente ao quarto ali, que dormia eu e os meus irmãos, que eu olhei para o meu corpo, eu só me lembrei de acordar de manhã cedo. E essa experiência foi forte. Aí vocês entendem, como é que eu passava na escola? Como é que eu tirava nota boa, Fabiana? Como é que eu sentava na escola, assim, na carteira? Hoje nós vamos falar sobre matéria de matemática. Minha cabeça estava nisso. Estava nisso. Fui tomando bomba uma atrás da outra. Chamaram meus pais. Falaram: não, vocês devem estar passando por problemas de família. Devem estar tendo alguns problemas na família de vocês. Que o Marcelo tá com problemas. Meu pai uma vez se ofendeu com o professor: ah, não tá acontecendo nada, não, vocês estão tá me culpando, não sei o que lá. Gente, era complicado. E depois daquilo ali, eu fiquei mais confuso ainda. E eu voltei para a igreja correndo. Eu voltei para a igreja correndo. Eu ficava nos altos e baixos. Ia... não ia, ficava 6 meses, 8 meses,
fraquejava lá, né? Afastava por... Entrava em período de apostasia, como eles falavam, né? Apostasia, para eles, na explicação, é afastamento da verdade. Ficava ali 6 meses, 3 meses, 2 meses, 4 meses. Era assim, eu ia e voltava, ia e voltava, ia e voltava. Foi muito complicado. E aquilo, minha mãe bebendo. E foi continuando esses mesmos problemas até os meus mais ou menos 18 anos, quase para 19, que quando eu tentei ir para uma missão mórmon. Para vocês verem, então, isso aí foi um período que aconteceu durante esses anos, porque a partir de agora eu não vou mais citar problemas da minha família. Eu vou focar agora só nas explicações e ensinamentos daquela dimensão e o que eu falei, o que eu aprendi, o que me foi ensinado. Então, tudo que se passou lá, depois quando eu, né, voltei na idade adulta, e lá, aí sim, aí foi despejado informações, eu absorvi todas com o quê? Mais maturidade. E aí depois teve também a ajuda dos colupes, teve a ajuda de seres alienígenas. Aí o conhecimento daquela dimensão foi pleno no meu ser cósmico. Aí eu entendi tudo. Aí eu já falei, poxa... Interessante este mundo, este universo, estas realidades. Mas eu vou ficando por aqui. Vou enviar o vídeo ainda nesta semana. Ainda nesta semana. A continuação deste vídeo. Eu não vou gravar mais qualquer outro tipo de assunto. A não ser que os mentores, os STS peçam. Fala sobre isso. Agora. É urgente. Mas caso contrário, eu abordarei essa série até o final. Porque agora virá informações que vocês vão falar, poxa vida, o que é o universo? Quão complexo é tudo isso? Isso tudo está aqui dentro de mim, dentro do meu ser, esses conhecimentos. E eu vou compartilhar tudo com vocês, nos mínimos detalhes. Tá bom? Vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigado, né, pelo carinho comigo, Fabiana. Fabiana, manda um beijão para os nossos amigos. Um beijo. Ela está ali na luta. E eu prometo para vocês que após essa série, que eu vou trabalhar agora nela em sequência, vocês não verão mais a Terra como ela é. Porque vocês terão acesso, se desde assim vocês aceitarem e refletirem, vocês terão conhecimentos e acesso às informações desta terra que poucos têm. Tá bom? Muito obrigado, muita paz e muita luz. Foi uma honra falar para todos vocês. E até o próximo vídeo da sequência, A Dimensão do Espelho. Tchau, tchau.